Concentração total! Respiração! Concentração total! Respiração da água! Décima forma! Sem! Você não morre, não? Como eu posso ser? Você está fazendo algo perigoso. Essa não é minha abordagem. Os bravos. Você é um clone da Sombra Shuriken. Aí você tá ao lado. Olha o tá? Será liberada, mandando você e este planeta pro inferno. Dante. Vou arrebentar, cara, desse outro. O poder da transformação. A minha magia é